onde os pais ainda se amam e os filhos ainda vivem como irmãos. E venha quem vier encontrar abrigo, e todos têm direito ao mesmo pão. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Neuza. Bom dia, Cacá. Bom dia a você que nos acompanha através do canal do YouTube. Vamos dar início ao texto da Sagrada Família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nessa terça-feira, nós vamos celebrar o terceiro dia do encontro da Semana Nacional da Família, com o tema O Amor no Matrimônio. Então você é convidado a estar conosco hoje às 19 horas aqui na Catedral para refletir esse tema, o amor no matrimônio. Mas também você pode refletir na sua casa, na sua família, adquirindo a cartilha na secretaria da paróquia e fazendo o encontro em família. Vamos iniciar pela oração do dia. Ó Deus, o nosso diácono Lourenço, inflamado de amor por vós, brilhou pela fidelidade no vosso serviço e pela glória do martírio. Concedei-nos amar o que ele amou e praticar o que ensinou. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: em verdade vos digo, se o grão de trigo que cai na terra não morre, ele continua só um grão de trigo. Mas se morre, não produz, então produz muito fruto. Quem se apega à sua vida, perde-a. Mas quem faz pouca conta de sua vida neste mundo, conservá-la-á para a vida eterna. Se alguém me quer seguir, servir, siga-me. E onde eu estou, estará também o meu servo. Se alguém me serve, meu Pai o honrará. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E esse evangelho de hoje é dar um ânimo ao nosso coração, porque Jesus fala aqui da vida eterna. E ele dá exemplo da semente. Se a semente cai na terra como semente, ela vai continuar sendo uma semente. Ele fala do grão de trigo. Se ele cai na terra, ele vai permanecer um grão. Mas se ele morrer, ele vai produzir muito fruto. Então, toda semente, para produzir frutos, ela tem que morrer. A gente fala que ela apodrece para brotar. Do mesmo jeito somos nós. Para que a gente nasça numa vida nova, que nós renovemos a nossa vida, somos iguais à semente. Nós vivemos, morremos e ressuscitamos para a vida eterna. E aqui Jesus fala que quem se apega muito a essa vida, às coisas terrenas, isso nada faz sentido. Vai perder a sua vida, vai perder o seu tempo. Mas se alguém se entrega a sua própria vida em prol dos outros, em prol da igreja, em prol do evangelho, esse sim, esse vai ganhar a vida eterna. Por quê? Porque Jesus está falando aqui: se alguém me quer servir, siga-me.
e onde eu estou, estará também o meu servo. Se alguém me serve, meu Pai o honrará. Que bom, que alegria, que felicidade. Jesus nos dá essa promessa de vida eterna. Então, que com esse coração cheio, né, Neuza? Com essa proposta de Jesus, que a gente se doe mais pela vida eterna. Essa é a nossa recompensa, recompensa de todo cristão. E nós, nesse momento, vamos colocar diante do Senhor todas as nossas famílias, nessa Semana Nacional da Família, essa semana especial para celebrarmos a família. Todos os dias é dia de celebrar a família, mas no segundo domingo de agosto inicia a Semana Nacional da Família. E nós vamos estar até sábado falando e refletindo sobre a família. Não só nós aqui, mas todo o Brasil vai estar em reflexão durante a semana. E vamos rezar pela... Eu quero colocar a minha família. Pela minha família. E pelas famílias do mundo inteiro. Que a Sagrada Família interceda por nós em todas as nossas adversidades. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bendita sejais, Maria, por Jesus que nasceu em vós. Sagrada Família de Nazaré, a vós nos consagramos, guiai, sustentai e protegei as nossas famílias na paz e no amor, e aumentai a nossa fé. Louvemos a Maria, filha bem-amada do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima de Deus, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. No primeiro mistério, contemplamos a Sagrada Família, obra de Deus. Sagrada Família, rogai por nós e dai-nos vosso santo exemplo.
Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No segundo mistério, contemplamos a Sagrada Família em Belém. Sagrada Família, rogai por nós, por todos os casais e convertei-nos. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No terceiro mistério, contemplamos a Sagrada Família no templo. Sagrada Família, rogai por nós e nossos filhos. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Vossa é. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Família que reza unida, permanece unida. No quarto mistério, contemplamos a Sagrada Família que foge e regressa do Egito. Sagrada Família, rogai por nós, em nossa esperança de sermos santos. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No quinto mistério, contemplamos a Sagrada Família em Nazaré. Sagrada Família, rogai por nossa obediência a Deus. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. Salve, salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas.
Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Sagrada Família, Jesus, Maria e José, exemplos de amor e santidade, acolhei as súplicas que vos fazemos, para que, imitando-vos a vossa imagem, o mundo seja uma grande família, na qual só reina a paz e o amor, por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. E nós agradecemos a você que esteve conosco rezando o terço da Sagrada Família. E é uma alegria para cada um de nós estar aqui na presença do Senhor e poder servir. E nós estaremos sempre reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos terminar. Os filhos qual rebento de oliveira alegrem os caminhos de seus pais e façam a família brasileira achar seu amanhã na mesma paz, onde todos são por um e um por todos, onde a paz criou raízes e floriu, um lar assim feliz seja o sonho das famílias do Brasil. Um lar assim feliz seja o sonho das famílias do Brasil. Bom dia. Bom dia. Até amanhã.